Olá, Teresa. Teresa Santos, terapeuta ocupacional da Santa Casa de Misericórdia de Ribadave. É assim, não é? É assim, senhora. Obrigado por estares aqui connosco na Zeb Talks Farol. E eu sei que tens aí qualquer coisa para contar, um espaço novo, muito importante, que vai ser inaugurado brevemente. Muito bem. Olá, João, muito obrigado pelo convite, que muito me honra, e desde já quero agradecer e dar os parabéns por estas iniciativas tão importantes, não é? É verdade, estamos aqui a construir um espaço novo. Já é um projeto que já está em planeamento desde 2015, mas só agora que está a ganhar, não é, no fundo, a sua forma. Portanto, é um espaço que destinado às pessoas com demências, um grupo de, não é, de pessoas que realmente frágeis, vulneráveis e que é necessário ter estas respostas por todo o país. Aqui Famalicão, nomeadamente Ribadavia, estava a necessitar de uma resposta destas, e então, sim, estamos aqui. A equipa está já reunida há aproximadamente um ano para conceber, para planear os melhores cuidados para esta população. Portanto, este centro de nome CIDIFAD portanto, é Centro de Formação, Diagnóstico e Formação e Acompanhamento a Pessoas com Demência. E, portanto, vai contemplar todas as fases, desde o diagnóstico à fase também do acompanhamento nas diferentes fases da demência, inicial, moderada, grave e paliativos. Portanto, e também uma estrutura da unidade de dia e ainda queremos pensar mais além, ir à comunidade, criando a resposta dos cuidados domiciliares. Portanto, é assim uma estrutura em Bolas. grande, é um projeto mesmo. Estou a ver que sim. Quantos profissionais vão trabalhar nessa casa? Sim, estamos a estimar numa fase inicial 175 Opa! profissionais. Sim. Fantástico, fantástico. E aqui a investigação está aqui muito de articulação muito próxima com o ICBAS, com a Faculdade de Medicina, não é? Faz todo o sentido aliarmos a investigação à prática Exatamente. clínica. Sim. Exatamente. Então, para terem este projeto desde 2015, não é, ser feito, quais foram os entraves que foram começando e que atrasou tudo isto? Foi a dificuldade de fazer ou de construir todo este processo e também toda a dinâmica? Ou não havia dinheiro, havia muita papelada, pronto, como sabemos que às vezes as coisas emperram, não é? Sim. Portanto, ele em termos de pensamento está realmente na mente do Dr. Salazar Coimbra, que é o nosso administrador delegado, desde 2015. Desde então foi ganhando, não é, sustento, conversando com as diferentes entidades, não é, responsáveis, nomeadamente com o diretor do Plano Nacional das Demências. E só assim em termos de obra, iniciou há cerca, eu não quero estar a dizer, mas talvez será aproximado, uma data aproximada, há um ano e meio. Que Ah, sabemos, pronto. contudo, com esta questão do Covid, realmente veio atrasar, porque houve aqueles períodos do confinamento e que não foi possível fazer toda a parte da obra, da construção em si. Então, essa unidade está preparada para receber um grande número de utentes, não é? Sim, cerca de 92. Em Fantástico. termos de, sim, resposta, portanto, de camas. Depois De teremos todas internamento, as exatamente. vagas, sim, ao nível do unidade de dia e também de apoio domiciliário. E vai ser para essa área toda ou especificamente para Famalicão e Não, toda a essa nossa zona? ideia, a nossa vontade é que seja uma resposta a nível nacional. Nacional. Sim. Extraordinário. Entendemos que se calhar o maior público será realmente as pessoas que aqui estão, não é? Em arredores, Claro. mas sim, é aberta sim, para todo Portugal, para todos os Isso. portugueses. É uma boa notícia para todos, digo eu. Sim. Haverá alguma terapia moderna, mais sofisticada, que tenha necessidade de aparelhos daqueles, com luzinhas e tratamentos com água e com cor e essas coisas todas? Sim, temos aqui vários projetos em mente, sim, trazer algumas evidências que já, não é, que fomos adquirindo e fomos conhecendo lá de fora, não digo, nomeadamente essa que tu falaste, mas que tão importante é, que já se utiliza cá em Portugal, o SNUSO, na Sim. terapia Os de SNUSO. exatamente,
ideal, sim, também gostávamos de dar essa resposta, principalmente para situações num estadio mais avançado, mas em paralelo ver outras tecnologias que realmente vão surgindo ao nível das novas tecnologias e equipamento que no fundo promove, potencia, não é, a manutenção das competências e das memórias ao nível das reminiscências. E sim, já temos vários contactos, já tivemos demonstração de equipamento que queremos muito munir este centro, não é, para fazer a diferença, no fundo tentar realmente ir o mais ao encontro possível das necessidades das pessoas. Sim. E há alguma data de inauguração assim prevista, mais ou menos? Sim, desejamos muito que seja em junho, mas até... Ah, é um bom mês, é um bom mês. Se não for na sua totalidade, que seja, sim, em parte, não é? Pelo menos que arranque, não é? É verdade. Durante o período de dezembro a fevereiro, nós abrimos de forma antecipada, não com, esta, com este intuito que eu aqui transmiti, mas sim para, como retaguarda aos hospitais aqui da região, principalmente da região norte, não é? Como retaguarda ao Sistema Nacional de Saúde, às situações de Covid e não Covid. E nós até criámos uma equipa de apoio à família e implementámos uma iniciativa que intitulamos de Iniciativa dos 3 A's, que é aproximar, aconchegar e agraciar. E, portanto, percebendo que realmente as pessoas estavam, não é, com um grande sofrimento, ter que estar institucionalizadas, com todo institucionadas, não, hospitalizadas, digamos assim, e muitas delas, não é, infectadas e privadas, de, portanto, das visitas presenciais dos seus familiares, toda essa angústia, todo esse sofrimento inerente a essa situação. Então implementámos o aproximar, consistia em implementar as videochamadas, que isso foi, não é, em termos a nível nacional, não é, até houve vários movimentos, o Eu Estou também, um projeto desenvolvido em Braga e com outros hospitais. Pronto, nós também implementamos aqui, que era a forma de aproximarmos, não é, os utentes aos seus familiares. Usávamos, era uma particularidade, penso eu, ou não sei se os colegas também faziam isso, mas lá está, depois daquele todo fato em que só se vê os olhos, não é? Procuramos levar de um género, de uma identificação em que se via o nosso rosto e nós identificámos para as pessoas também verem. É importantíssimo. Quem está lá. Pronto. A outra iniciativa, o Aconchegar, desafiamos a comunidade a fazer, portanto, a costurar ou a tricotar os corações. Olha, e eu trago aqui alguns. Realmente foi uma adesão muito, muito grande, muito bonita, ver realmente que este lado solidário das pessoas, não é, vem ao de cima, mesmo nos momentos de, não é, de principalmente maior... nestes momentos, não é? Sim, exatamente. E então a ideia aqui era entregar um utente mais ou menos próximo da hora do dia do Natal, entregámos entre o dia 22, 24 e depois enviámos por correio para o seu familiar. Pronto, no fundo era um pouco estreitar os laços, também sentirem ali algum aconchego aos seus corações. Não foi uma ideia original portuguesa, também fomos beber isto ao Reino Unido, que eles também desenvolveram lá essa iniciativa. Sim, e que, mas, no Reino Unido... Está a anos-luz do nosso entendimento. Porque não ir beber, não é, da experiência deles e destas mais-valias. E o boom foi tal que nós ainda temos aqui corações a mais, conseguimos até, que também temos aqui as 3 unidades de cuidados continuados, de média, longa e de convalescência, e até também foi possível entregar aos utentes. Portanto, foi mesmo muito bonito e a comunidade foi fantástica. E por último, o agraciar, nós incentivávamos os familiares a enviar um mail, uma carta, os netos um desenho, para depois nós aqui, através do mail que criamos, plastificávamos com todos aqueles cuidados, não é, necessários, e entregávamos ao familiar que estava cá connosco. E pronto, de forma a sentirem-se mais próximos e... E pronto. Então, quer dizer, já vem com um grande balanço, não é? Portanto, vai ser um sucesso, de certeza, a vossa inauguração. Bom, e acima de tudo... Temos que fazer alguma coisa, somos mesmo chamados a fazer alguma coisa, não podíamos estar só a prestar os cuidados, não é? Com certeza. Tem que ir mais além, não é? Também sei que vocês são criativas, não é? Contam-me lá.
Então, criativos somos todos, o ser humano tem isso de essência, o que é fantástico. Pronto, e realmente, e eu acho que esta pandemia também veio ao trazer de cima isso. Eu acho que todos nós, de alguma maneira, não é? Reinventámos, fomos criativos. E sim, a propósito de um projeto que eu trago aqui, que foi um livro que nós, eu e mais três colegas, duas psicólogas e uma terapeuta, portanto, é um projeto a oito mãos. Que já estava assim em andamento, mas em banho-maria. E portanto, e conseguimos finalmente em março, não é, publicar este livro destinado a pessoas de mais idade, mas ou até mesmo mais jovens, porque isto é estimulação cognitiva, no fundo tem que começar desde muito cedo, não é? E este livro, nós procuramos que não fosse só ou exclusivo, não é, com exercícios de estimulação cognitiva, mas que tivesse uma componente ao nível emocional grande, ou seja, todos estes exercícios estão divididos em 52 semanas, que são as 52 semanas do ano, não é? E está muito aqui espelhado a nossa cultura portuguesa, não é? As nossas tradições, as nossas festas, porque isto da estimulação podemos fazê-lo de diferentes maneiras, mas deve-nos fazer sentido, não é? Não pode Exatamente. ser assim coisas que não têm nada a ver connosco, não Ah, é? tem que haver o reconhecimento quase automático, não é? Para haver Exatamente, adesão. isto aqui é a nossa identidade, quer como pessoa, quer como, não é? Quer como portugueses e país onde vivemos. E então, por cada semana, no final de cada semana, colocamos uma sugestão. E aí é que procuramos que a pessoa seja grata pelas pequenas coisas, pelos pequenos prazeres do dia a dia. Portanto, dar atenção a pequenas coisas que no dia a dia acabamos por não dar, não é? Portanto, aqui a terapia da gratidão, que nós chamamos, aqui, por exemplo, pequenos momentos de meditação, este contacto muito próximo com a natureza. Portanto, este contacto, esta atenção ao corpo, aos momentos que temos com a família, portanto, vamos dando desafiar para novas experiências. Portanto, é um livro que tentamos, ele tem o nome Mente Ativa, Corpo Feliz, exatamente por isso, não é? Por ser assim um livro completo e que, no fundo, ajuda as pessoas, não é? A viver o seu dia a dia o melhor possível. E como é que se tem acesso a esse livro? Sim, ele atualmente está à venda na FNAC, na UC, na Betão, portanto está disponível nas várias livrarias, sim. E desejamos, realmente nós temos noção que se o tivéssemos conseguido publicar há um ano atrás, não é, para o primeiro confinamento, que tinha sido uma ajuda grande. Mas pronto, olha, acho que ainda vai a tempo. Eu pelo menos Vai. já dei aos meus avós, avós do meu marido, e vejo a satisfação com que eles já realizam, não é, no fundo, estas atividades propostas e ver que devagarinho, devagarinho vai fazendo a diferença. É Outras, total. olha, os nossos parabéns por tudo, pelo vosso trabalho, pela vossa ajuda social e nós queremos que tudo corra muito bem e vamos torcer por isso. Muito bem, muito obrigada. Um grande beijinho, Teresa. Deus, um beijinho, corra tudo bem. Obrigado.